Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, que vem salvar o mundo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Meus caros irmãos e irmãs, sede bem-vindos para celebrarmos esta Eucaristia neste caminho de Advento que estamos a percorrer, onde este grito que acabamos de cantar se torna o grito da Igreja toda, que clama ao Senhor: vem, Maranatá, vem Senhor Jesus. Que esta oração ocupe e preencha a nossa vida e nos dê a convicção da necessidade urgente de suplicarmos ao Senhor que venha à nossa vida, à nossa história, ao nosso mundo. Saudamos todos os irmãos que nos acompanham através dos meios de comunicação social, de modo particular os doentes, os que se sentem mais sós, os que vivem horas de maior tribulação. Que esta certeza de que o Senhor vem à nossa vida os habita a todos, para levantarmos o ânimo e com alegria irmos ao encontro do Senhor. Para isso, peçamos-lhe perdão dos nossos pecados, para que de coração renovado celebremos estes santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna.
Deus onipotente, que fazeis chegar aos confins da terra o anúncio do Salvador, preparai-nos para acolher com alegria a glória do seu nascimento. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Isaías. Consolai, consolai o meu povo, diz o vosso Deus. Falai ao coração de Jerusalém e dizei-lhe em alta voz que terminaram os seus trabalhos e está perdoada a sua culpa, porque recebeu da mão do Senhor duplo castigo por todos os seus pecados. Uma voz clama: preparai no deserto o caminho do Senhor, abri na estepe uma estrada para o nosso Deus. Sejam alteados todos os vales e abatidos os montes e as colinas, e endireitem-se os caminhos tortuosos e aplanem-se as veredas escarpadas. Então se manifestará a glória do Senhor e todo o homem verá a sua magnificência, porque a boca do Senhor falou. Uma voz dizia: clama. E eu respondi: que é de clamar? Todo ser humano é como a erva, toda a sua glória é como a flor do campo. A erva seca e as flores murcham quando o vento do Senhor sopra sobre elas. A erva seca e as flores murcham, mas a palavra do nosso Deus permanece eternamente. Sobe ao alto do monte, arauto de Sião. Grita com voz forte, arauto de Jerusalém. Levanta sem temor a tua voz e diz às cidades de Judá: eis o vosso Deus. O Senhor Deus vem com poder, o seu braço dominará. Com ele vem o seu prêmio, precede-o a sua recompensa. Como um pastor apascentará o seu rebanho e reunirá os animais dispersos, tomará os cordeiros em seus braços, conduzirá as ovelhas ao seu descanso. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O nosso Deus virá.
publicai entre as nações a sua glória, em todos os povos as suas maravilhas. O Senhor é grande e digno de louvor, mais temível que todos os deuses. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: que vos parece, se um homem tiver 100 ovelhas e uma delas se tresmalhar, não deixará as 99 nos montes para ir procurar a que anda tresmalhada? E se chegar a encontrá-la, em verdade vos digo que se alegra mais por causa dela do que pelas 99 que não se tresmalharam. Assim também,
não é da vontade de meu Pai que está nos céus que se perca um só destes pequeninos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus caros irmãos e irmãs, este tempo do Advento que estamos a viver é uma graça extraordinária de Deus à nossa vida e à vida do mundo em que vivemos. Tantas vezes passamos por momentos em que vamos dizendo que vivemos numa sociedade depressiva, tudo corre mal, só vemos horizontes difíceis que nos trazem apreensão e preocupação. A cultura do mundo em que vivemos parece que se despediu de Deus há uns tempos e não quer nada com Ele. Já não há lugar para a confiança, para a esperança. E o desânimo parece que se abate sobre nós. Na própria Igreja achamos que isto já não é o que era e que, portanto, está tudo perdido. Este discurso mais ou menos catastrófico por vezes parece uma moda também do nosso tempo. E, no entanto, o Senhor que nos reúne aqui hoje pela boca do profeta começa por nos dizer: consolai, consolai o meu povo, diz o vosso Deus. Falai ao coração de Jerusalém e dizei-lhe que terminaram os seus trabalhos, está perdoada a sua culpa. Uma voz clama no deserto: preparai o caminho do Senhor. Não temos uma vida para lamentar, temos um trabalho para fazer, diz-nos o Senhor hoje. Não somos chamados à lamentação, somos desafiados a acolher a consolação de Deus e a colocarmos-nos a caminho, a preparar na nossa vida, no nosso mundo, um lugar para o Senhor. A preparar, porventura, no coração de cada um de nós, a começar por aí, um espaço para o nosso Deus. Somos convidados a pormos mãos à obra, pés ao caminho, para que sejam alteados todos os vales, abatidos os montes e as colinas e endireitados os caminhos tortuosos, aplanadas as veredas escarpadas, para que o Senhor entre. Que conversa tão bonita e ao mesmo tempo tão exigente. Estes montes, estas colinas, que têm a ver com o nosso egoísmo, com o nosso orgulho, com a nossa autossuficiência, com o nosso pessimismo diante da vida e da história, com o nosso discurso aterrador e demolidor frente ao presente e frente ao futuro. Aplanar isto para que o Senhor entre e a esperança se retome no caminho da nossa vida e a alegria nos volta a habitar, uma alegria fruto da certeza de que o Senhor aí está o vosso Deus, eis o vosso Deus, o Senhor Deus vem com poder, o seu braço dominará. Isto sim, meus caros irmãos e irmãs, é o caminho que o Senhor nos aponta, a proposta que Ele nos faz. Levantemos o ânimo, deixemos que Deus nos console, que Deus nos reanime. Neste lugar, um dia se escutou: não ofendam mais a Deus que já está muito ofendido.
Mas há muita maneira de ofender a Deus. E uma das maneiras de ofender a Deus, que às vezes nos passa despercebida, é não escutarmos e não realizarmos a sua palavra, não concretizarmos a sua palavra. Andamos sempre a pensar que este ofender a Deus são os outros que fazem. Mas nós, fechados nas nossas certezas, fechados nos nossos autoconvencimentos, incapazes de nos abrirmos à novidade de Deus e de experimentarmos esta alegria da sua presença, de um coração convertido, somos tantas vezes a tristeza do nosso Deus. Aliás, vê-se na nossa cara, tantas vezes. Não há espaço para o ânimo, não há espaço para a alegria. Rostos cerrados, rostos cansados, rostos desiludidos, onde a esperança tem dificuldade em entrar para transformar e animar. E o Senhor é isso que nos vem fazer. É para isso que estamos em Advento. É por causa disso que nos preparamos para celebrar o mistério do Natal do Senhor. Para que os corações desanimados se animem, para que os rostos cansados se abram à alegria e ao louvor e à festa de uma presença que nos precede e que nos acompanha, porque nos aguarda. Uma presença permanente, uma presença que nos busca e nos procura, como aquela ovelha perdida das 99. E que dá alegria ao Senhor que a encontra. É extraordinário, porque mesmo quando nós somos essa ovelha perdida, o Senhor nos procura e nos encontra. E se o Senhor tem alegria em nos encontrar, por que é que nós não havemos de ter alegria em nos deixarmos encontrar por Ele? E nos deixarmos, e deixarmos que a nossa vida possa saborear a beleza e o encanto de nos sentirmos nos seus braços. É. Sintamo-nos nos braços de Jesus, que nos leva como a ovelha perdida para a sua intimidade. E sintamos alegria nisto. E não façamos da nossa fé uma fé fúnebre e funesta, mas uma fé feliz e agradecida, porque o Senhor assim nos trata. Aí está o vosso Deus, vem com poder, o seu braço dominará e como um pastor apascentará o seu rebanho com desvelos de ternura e de misericórdia. Caríssimos irmãos e irmãs, acolhamos esta boa nova, esta palavra, e acolhamo-la com alegria, com determinação, mas também com responsabilidade, com empenho de quem não deixa passar esta hora de graça que o Senhor nos concede neste advento que estamos a viver. Que os nossos corações se abram a esta consolação de Deus, à alegria e ao louvor. Deixamo-nos consolar por Deus para, como faziam os pastorinhos que aqui veneramos, também nós o podermos consolar a Ele. Vamos consolar Jesus, como eles diziam, porque Ele é o primeiro a antecipar-se nesta consolação da nossa vida. Retomemos e reanimemos a nossa vida na certeza de que o Senhor aí está e de que a nossa esperança é uma esperança cheia de conteúdo. O conteúdo da certeza da presença do Senhor, que nos faz continuar a clamar com a Igreja: Maranatá, vem Senhor Jesus. Sim, vem. É esta realidade concreta que é a minha vida, a minha história, o meu coração, mas a vida deste mundo, desta história, deste mundo em que eu vivo, com luzes e sombras, com apreensões, é verdade, mas também com esperanças. E dai-nos a todos um coração capaz de ver
com os olhos de Deus, não só a nossa própria vida, mas a vida dos nossos irmãos e a vida do mundo. Porque se assim virmos, então seremos homens e mulheres de esperança grata e feliz, de esperança viva, de esperança empenhada, de esperança que leva a fazer caminho e a preparar caminho, o caminho do Senhor. Irmãs e irmãos, o Senhor vem à procura do seu povo e consola-o com palavras de perdão. Invoquemos a sua misericórdia, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Pelos diáconos permanentes do mundo inteiro, para que ajudem com a palavra e com a vida a endireitar os caminhos tortuosos, oremos a Deus Pai, que está nos céus. Ouvi-nos, Senhor. Pelos governantes nacionais e mundiais, para que escutem a voz dos cidadãos e sejam verdadeiros e honestos, oremos a Deus Pai, que nos criou. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que abandonaram a fé cristã que receberam, para que Jesus, o bom pastor, possa encontrá-los e alegrar-se com eles e com todo o seu rebanho, oremos a Deus Pai e a seu Filho. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que vivem a experiência dolorosa da doença, para que, sentindo que o ser humano e como a flor do campo, ponham a sua esperança e confiança no Senhor, oremos a Deus Pai, que nos salvou. Ouvi-nos, Senhor. Pelas famílias cristãs destas paróquias, para que entoem sempre e em toda a parte um cântico de amor e fidelidade, oremos a Deus Pai, no Espírito Santo. Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus, fazei-nos cantar sempre a vossa glória e ensinai o mundo inteiro a louvar-vos, por Cristo nosso Senhor. Oremos.
Olhai benignamente, Senhor, para as nossas humildes ofertas e orações. E como diante de vós não temos méritos, ajudai-nos com a vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Ele veio a primeira vez na humildade da natureza humana realizar o eterno desígnio do vosso amor e abrir-nos o caminho da salvação. De novo há de vir no esplendor da sua glória para nos dar em plenitude os bens prometidos que, entretanto, vigilantes na fé, ousamos esperar. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo,
sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de todos nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
sois meu pastor, nada me falta. Façais-me repousar em verdes prados. Levais-me até às águas refrescadas. Meu Deus, meu amor.
Saciados com o alimento espiritual, humildemente vos pedimos, Senhor, que pela participação neste sacramento, nos ensineis a apreciar com sabedoria os bens da terra e a amar os bens do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. A il noblesse de religiosos objetos. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Desejo a todos um bom dia de peregrinação e, sobretudo, que possamos viver esta consolação de Deus, levantar o nosso coração, porque o Senhor aí está, vem ao nosso encontro, prepararmos na nossa vida os seus caminhos para que Ele venha, nos habite e nos preencha. E através de nós habita e preenche este mundo em que vivemos. Sejamos sinais de esperança, comprometidos em ser sinais de esperança. Peçamos esta graça por intercessão dos santos Francisco e Jacinta, que aqui veneramos nesta Basílica. E peçamos a Nossa Senhora, Maria, fonte da esperança, que neste tempo do Advento, com a sua mão, nos conduza até Jesus, conforme acabámos de cantar. Uma boa peregrinação e um bom dia para todos. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.